Pode tocar, Existe uma espécie, um sujeito, sei lá como é que denomina isso, mas que está entrando em extinção, que é o tal do sertanejo. O sertanejo está acabando, moçada. Eu achei um caboclo sertanejo aqui que mora na barranca do rio, Miranda. Faz quantos anos você mora aqui? 4 anos. Morou sozinho num barraco, não é? E o homem morando sozinho nunca largou da viola do fim. E ele me trouxe, nós estávamos aqui desprovridos de instrumento. Chegou com a viola, violão e ainda canta. Vamos puxar uma moda, não?